Vereador Eduardo Alfaia, por que a educação é tão importante no seu mandato? Olha essa pergunta. Na verdade, a educação ela é norteadora na nossa sociedade. Eu acredito muito que a educação ela é a base para o futuro de qualquer sociedade. É por isso que eu lutei muito por reformas em escolas na zona rural, garantindo que as nossas crianças tenham um ambiente adequado, melhores condições para aprender e crescer. A escola é um local de segurança e proteção. Então, eu quero seguir investindo na educação, quero seguir lutando pela educação para dar melhores oportunidades às nossas crianças e a essas famílias, porque certamente a educação é a ferramenta transformadora da nossa sociedade e é isso que vai possibilitar muitas famílias, inclusive uma ascensão social. Então, pela luta e em defesa da educação, vote Eduardo Alfaia 70789 e prefeito Davi 70.